Boa noite, que noite! Com imagens ao vivo do City of Manchester Stadium. Daqui a pouquinho, bola rolando, tá tudo pronto. Eu sou o Gustavo Villani, junto comigo o comentarista Caio Ribeiro. Vamos juntos! O jogo daqui a pouco vale pela fase de grupos da UEFA Champions League. É Manchester City contra Bayern de Munique. Villani, os dois times vão entrar para jogar sério. Cada ponto perdido dificulta a classificação. Não tem margem para erro. Ninguém entra na competição para sair na fase de grupos. Então a expectativa é muito alta para o jogo. Tela, escalação do Manchester City. Ederson no gol. Stones entra com Akanji na zaga. Mahrez vai ser titular com Grealish. Eles jogam abertos. E Haaland fecha a escalação no comando do ataque. Caio, a campanha de 2018-19 do Manchester City é inesquecível. Para dar uma ideia, Villani, o City quebrou o recorde de time inglês que fez mais gols em todas as competições. Foram várias goleadas, como 6-0 contra o Watford na final da FA Cup, 6-0 contra o Chelsea e um humilhante 7-0 contra o Schalke na Champions League, totalizando 169 gols. O Bayern de Munique escalado confirmado na tela. Temos no gol Sommer. Daiou, Upamecano vai começar. Com De Ligt no miolo da defesa. Está escalado com Kimmich no meio campo. E para fechar, uma formação com dois atacantes. Nathan Ake. Foden recebe o passe. Foden. Toque para o De Bruyne. Bateu De Bruyne. Pega o goleiro. Vem o escanteio. Bola cruzada na área. Arrisca o voleio. Bom corte. Continua a pressão no ataque. Haaland, o norueguês aos 19 anos, foi eleito o melhor jogador da Bundesliga. Esse é fera, Caio. É o artilheiro do time e vem jogando muito. Villani, a capacidade dele de se posicionar e de finalizar bem é impressionante. Espaço na ponta aberto, o City pode aproveitar. A torcida pede, dá pra bater. Pega firme o goleiro. Stones. Aqui. Foden. Manchester City toca, trabalha, tenta o espaço. Não passa da defesa. Vai pro gol. Defendeu. O goleiro mostra serviço. Os torcedores estão apoiando o time. Acreditam no gol nesse escanteio. Foden, na área. Bola cruzada, corta, mas não tira. Tem perigo ainda. Pega o goleiro. Ziala. Tá de parabéns, hein, meu filho? Que bobagem. Akanji. Akanji. Preferiu virar o jogo. Bernardo Silva. Walker.
O árbitro dá a vantagem, deixa o City prosseguir com a bola. O zagueirão ficou para trás. Para fora. Tentou bater colocado, mandou por cima, Caio. E essa bola passou muito perto, faltou muito pouco. Alfonso Davies. Que metida de bola! Sobre o travessão! Que bomba! Kyle Walker. Sofreu desarme. É arremesso por ali. Bernardo Silva. De Bruyne recebe. Tá com Walker. Bola levantada lá na confusão. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Olha o Foden se mandando, puxando o ataque. Bateu De Bruyne. Vai bem, faz a defesa. Tudo igual por aqui. Esse escanteio pode levar perigo. Escanteio batido, Phil Foden. Afasta a bola cruzada, afasta mal, segue o perigo. Nananina não deu em nada. Toque pro De Bruyne. Bola com Bernardo Silva. O Manchester City toca, trabalha, tenta o espaço. O jogo foi todo de posse de bola do Manchester City nos últimos 15 minutos. Se caprichar um pouquinho mais naquele último passe, tem tudo para desempatar o jogo. E para não deixar nada estragar a festa, Caioba, quando não tem a bola, tratar de recuperá-la, amigo. Avança, conduz, uma boa. Desta para fora, passa perto do gol. Caio. Cabeceio forte, bem posicionado. A bola acabou passando do lado do gol. Musiala perdeu. Deu, boa bola, bola boa pra correr. Gol! Domina o jogo, Caio. Perfeito. O gol já estava maduro e a equipe merecia inaugurar o placar. Vale a pena rever esse gol, Vilani. A enfiada de bola na área foi perfeita. E aí ele ficou de cara pro gol. Não tinha como errar. O Bayern de Munique toca nela, recomeça o jogo. Tá perdendo por um gol até aqui. Choupo-Moting. Kimmich. Perdeu a bola. Só para campo para ele jogar, atenção. De Bruyne pro gol. Bem no lance, pega o goleiro. Perde a posse de bola, Musiala. Toque pro De Bruyne. Mahrez, é só fazer.
vai pra fora do gol! Com um golpe de vista, Caio, que sufoco! Arriscado, hein? A bola passou perto demais. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Thomas Müller. Passe ruim, direto na zaga. E a arbitragem confirma, mais 2 minutos para serem jogados. De Bruyne. Foden recebe o passe. Bola no Mahrez. Mahrez para fazer. E é isso. Termina o primeiro tempo. Non più trai farfalloni amoroso. Notte giorno di torno girano. Delle belle turbando al riposo. Ma ci sei tu a doncino d'amor. Delle belle turbando al riposo. Narcisetto Adocino d'amor. Etapa final, vamos nessa. Primeira rodada da fase de grupos da UEFA Champions League. O Bayern de Munique pode atacar pela beira do campo. Tem liberdade para isso. Goretzka. Aí o Mahrez. De Bruyne. Atento no lance, intercepta e mata o ataque. Toque pro De Bruyne. De Bruyne. Defende o goleiro. João Cancelo. Choupo-Moting. Grande passe. Só que não. Mahrez. Com a vantagem no placar, eles vão à posse da bola, espaçando o time adversário. Aqui. Musiala com ela. Thomas Müller! Gol dele! Mais uma vez decidindo no ataque. Aproveita a chance. Considerando as circunstâncias do jogo, foi um gol meio achado. O time estava sendo completamente dominado. A 1 no placar, jogo aberto. Foden. Aqui. Foden recebe o passe. Bola cruzada, primeira trave. Pra fora! Ele tentou o um golaço. Só lá, Bebeto pegou ela no ar, bateu pra fora, Caio. Grande Bebeto, o rei do voleio. O relógio marca, são 15 minutos já passados da segunda etapa. Corta a zaga, mata o ataque. Sobra campo, vem o contra-ataque. Müller. Musiala, recebe. Só fazer, pra passar frente. Defesaça do Ederson. Dá o bote, limpo, legal. Legal.
Lá vem o Bayern de Munique para o ataque. Perdem a bola, desperdiçam uma boa jogada. Mares pode avançar pela ponta, liberdade para ele. Arrisca, vai por dentro. Haaland, que bomba foi essa? Ela passa para fora. De pertinho, podia colocar ou não, Caioba. Deveria, não precisava de toda essa força dali. Kimmich. Toque no Goretzka. Mané cochilou, o cachimbo caiu. Aqui. Bernardo Silva. De Bruyne. Tá ligado, né, meu filho? Interceptou bem o passe. Mandou por cima, quero ver. Pega o goleiro, tá viva. Alteração no Bayern de Munique. Chegamos à marca de 30 do segundo tempo. Aqui. Phil Foden. Divide só a bola, desarma. Falta a favor do Bayern. Substituição para os visitantes. Coming off the pitch, número 25, Thomas Müller. Coming onto the pitch, número 10, Leroy Sané. Mané recebe para desempatar, atenção! Gol! De quem sabe, de quem tem frieza, ele passa à frente no placar com esse gol! O goleirão não merecia tomar esse gol, Vilani. Olha no replay onde ele foi buscar essa bola. E ele cobrou geral da defesa. Fez milagre no primeiro lance, a defesa tinha que ter acompanhado e evitado o gol no rebote. E agora muda tudo no jogo. Cheiro de vitória, Caio. Até dá para esboçar uma reação, Vilani, mas o adversário vai gastar o tempo, vai cozinhar o jogo. Bernardo Silva. Walker. Ataque do City lutando pelo empate, ainda tem jogo. O Bayern de Munique pode avançar pela beira do campo, tem liberdade. Perdeu a bola, desperdiçou tudo. Opa, pode pintar um contra-ataque aí, quero ver. Desce o contra-ataque, defendeu, tem sobra. Perdeu, não é possível, o gol estava vazio, Caio. Vilani, a intenção era ótima e acabou faltando um pouquinho de precisão. Foden com ela. Vai empatar, atenção! A bola fica fácil. João Cancelo. Recebe Cancelo. Dividiu, saiu e arremessou. Kimmich. Passe para o Sané.
Sané atravessa a marcação. Estava atento, Ederson. Mais 3 minutos de acréscimo. Kevin De Bruyne. Haaland recebe. Desarme preciso na bola. Musiala com ela. Toca para o Mané. Que chance para matar o jogo. Na ponte, salva o goleiro, vai bem. Instantes finais, escanteio, vitória magra, um gol aqui mata o jogo. Bate, manda para a área, afasta, arrepia o escanteio. Apita o árbitro, fim de jogo. E o Manchester City leva a pior. Uma derrota com placar apertado assim sempre deixa a sensação de resultado ruim, Guga. Claro que dava para ter buscado alguma coisa a mais. Gostei do que ele fez hoje, Caio. E você? Impossível não elogiar o que ele fez hoje, Vilani. O cara meteu o gol da vitória, tá cheio de moral.